lançamento, outro desvio e fez! Gol do Grêmio, Barueri! O de Maurinho, número 9, aos 33 minutos, etapa primeira de jogo, aberto o placar em Osasco. Por cima, aí tira a defesa com Brumatti. Bola chegou no campo de ataque com Maurão. Lá vai Maurão, bateu pro gol, boa bola do Maurão. Maurão é um batalhador, é um centroavante que dá trabalho para qualquer defesa. Acho que ele não alcançaria, porque ela desviou no caminho e mudou a trajetória. Maranhão, bom desvio, a bola vai pela linha de fundo. Olha o lance de novo. Capivariano perdeu no jogo aéreo. Chegou no centroavante Maurão,